troféu Garra do Galo foi o maior reconhecimento profissional que eu tive na minha carreira. Eu sempre fui publicitário e tenho muito orgulho de fazer parte dessa indústria, que é a indústria de ponta da economia criativa, que constrói e posiciona marcas, que conecta marcas com milhões de pessoas, que faz a roda da economia girar. Sempre participei do SEMP, do CONAR, fui presidente da ABAP e participo da nossa PP. Mas quando eu recebi o troféu Garra do Galo, eu vi ali o reconhecimento dos meus colegas de ofício. Eu vi a minha contribuição profissional com um senso de acolhimento, pertencimento e reconhecimento de ter contribuído para a nossa indústria, de ter ajudado com a força de grandes ideias a construir marcas de sucesso. É um prêmio que eu guardo no meu coração e na minha memória afetiva. É um prêmio que está cada vez mais presente e é importante na vida dos profissionais que são reconhecidos pela nossa PP.